Qual é a tua visão para dentro de um trabalho? O que que isso pode ocasionar se a gente não consegue, se não consegue levar essa resposta para dentro do trabalho da gíria? Pensando a partir do, né, de que tudo que a gente emana é, de uma certa forma, uma oração também, principalmente quando a gente está se falando de pontos cantados, se a gente não tiver esse equilíbrio, né, de voz e toque, com certeza tu pode acabar com uma sessão, tu pode acabar com toda uma vibração. E aquelas pessoas, principalmente os consulentes que estão lá em busca de algum retorno espiritual, emocional, acabam às vezes saindo com as energias desequilibradas, né? Então, como a partir do momento que a gente pensa que tudo é energia, né, e a gente trabalha com aquilo que a gente sente, não com aquilo que a gente vê, né, a gente tem que ter essa noção e o conhecimento de que eu não posso pegar o tambor e sair gritando em cima do tambor, como eu também não posso sair batendo como se eu estivesse batendo em cima de uma lata, né? O tambor, ele tem uma iniciação, ele tem um ritual, ele tem como se fosse vida, né? A partir do momento que tu trata um caboclo, um orixá, através de ervas ou de elementos, o tambor, da mesma forma, ele é consagrado e ele é sagrado, né? Isso. Então a gente tem que ter esse cuidado, tem que ter esse conhecimento, principalmente o conhecimento de tudo que está acontecendo. Senão realmente as coisas não fluem como gostariam, que se fosse, né? Isso. Bem legal a importância dessa consagração, né, do tambor. Como tu mesmo falou agora, a questão de estar. A gente trata, na verdade, o imanta, muitas vezes até a própria imagem do caboclo, para que traga uma vibração para dentro da casa. O tambor também, né? Ele não deixa de Sim. ser, na verdade, parte desse congá. Então, por isso, ele tem que também ter esse tratamento. E no que tu enxerga, por exemplo, assim, nas questões do tamboreiro, o que é de mais importante, na tua opinião, o de mais importante que ele deve estar atento dentro de uma gira? O que que ele tem que estar mais. O que que ele tem mais visualizar nesse momento dentro da gira, daquele trabalho, que é importante O ele tamboreiro, ele observar? tem que saber o que cantar, quando cantar, para que cantar. Isso é primordial, né? E se permitir o sentir. Então, como eu falei no início, se nós estamos vendo uma situação de desobsessão, né, eu vou emanar um ponto para Iansã, né? Se eu estou sentindo que aquela pessoa que está tomando um passe está precisando de uma certa cura, está procurando a casa por algum problema de saúde, eu vou puxar, vou emanar ponto de caboclos para trazer saúde, né? Então depende cada situação e por isso exatamente do conhecimento, né? E nada disso acontece se o tambor não tiver uma iniciação também, né? Isso. Hoje isso é importante dentro de uma casa de religião, dentro de uma casa de Umbanda. Claro que existe muitas casas ainda, Moisés, que não tem o tambor, né? E nada interfere também no andamento da casa, né? Antigamente, as primeiras casas de Umbanda não Isso. tinham, né? Eram feitas somente na voz, somente na palma, e se mantinha-se o mesmo trabalho, o mesmo resultado, né? Então, hoje a Umbanda trouxe o atabaque, trouxe o tambor para dentro das ritualísticas, e este, da mesma forma, tem que ser respeitado dentro do seu contexto histórico, né? A qual ele vem de muitos antepassados nossos, Isso. né? Bem interessante essa parte que tu tocou, de que, embora ainda existam muitas casas que não utilizam o tambor como Sim. instrumento de trabalho dentro de uma sessão, né? E isso vem, na verdade, ganhando mais força, né? A questão da utilização do tambor. Mas a gente pode relatar agora, pegando esse gancho que tu falou também, relatar que das sete tendas que o caboclo, na verdade, instituiu, uma delas, sendo a São Jorge, foi uma que no início não se utilizou o tambor, mas depois acabou se utilizando o tambor. E eu penso, pelo menos na minha opinião, que através, vamos dizer que todas as casas que hoje utilizam o tambor, talvez vieram com um pouquinho dessa família, talvez, dessa tenda que aderiu. E nem por isso. Descaracterizou, né, como tenda formada pelo Caboclo das Sete Encruzilhadas. Nem por isso ele descaracterizou como Umbanda. Então, essa questão do tambor, como tu colocaste da responsabilidade, por isso que eu quis trazer esse assunto para conversar contigo, que já tem alguns anos dentro da parte da corimba, né, é para entender que esse instrumento
quando ele é utilizado, ele tem, na verdade, um valor, né, e, muito grande dentro do trabalho. Porque ele não está só sendo inserido como um instrumento musical. Muitas pessoas acham assim, podia estar tocando um violão, podia estar tocando, sei lá, um pandeiro, podia estar tocando qualquer outra coisa. Mas não é nessa situação, né? A gente está falando em realmente um instrumento que tu já falou, é ancestral, né? Tocados aí em lugares abertos, né? Uhum. E a gente pode dizer assim que muitas tribos, na verdade nossos ancestrais, e aqui a gente não está falando só na questão de trazer a parte da cultura africanista, que também está inserida na Umbanda, como outras culturas, mas a gente está falando aqui de trazer uma ancestralidade, né? Então o tambor também tem essa ancestralidade. E quando a gente toca, eu sempre penso que o toque do tambor é ritmado, é como se fosse o próprio compasso do nosso coração, né? É o sentimento que a gente transmite para esse instrumento. E o instrumento sozinho não é ninguém. Então, por detrás dessa junção, da consagração do tambor, com a pessoa que está ali, na verdade, responsável, que se dá essa magia, né? Essa energia, para que o trabalho flua, para que realmente ele possa ser integrado como... Eu falo que, na verdade, como tu mesmo disse no início, né? Que junto com o pai ou a mãe, né? Que está ali de frente, o dirigente do trabalho, existe depois ainda o curimbeiro, né? O tamboreiro, vamos falar assim, né? Que é o responsável pela gira. Eu acho que mais do que nunca hoje quem utiliza o tambor, ele é o responsável pela gira, né? Só que a gente vê muitas vezes hoje muitas situações onde não tem essa valorização, né? A gente acaba não enxergando muitas vezes essa responsabilidade. É difícil, né? Para nós que estamos dentro da Umbanda, hoje, por exemplo, formar um tamboreiro na casa e que esse tamboreiro tenha realmente a responsabilidade de se integrar nessa casa e dizer, não, essa casa ela faz parte da minha vida agora em diante. Porque é uma junção. Quando eu falo, a gente está consagrando um tambor, mas a gente está consagrando também quem está ali tocando. Então essa pessoa tem que tomar para ela essa responsabilidade. E o quanto é difícil, né, hoje, formar alguém assim, né? Acho que a maioria das pessoas que me conhecem sabe, eu tenho uma escola que se chama Isso. Tambores de Iron Man. E em função até da pandemia, a gente está parado com as aulas, mas a gente tem um grupo em torno de umas 10 pessoas que estão fazendo aula comigo. E hoje em dia, tu consegue, através de técnicas, ensinar desde uma criança a um adulto, um idoso, a tocar. Mesmo com dificuldade de coordenação, tu consegue ensinar. Mas é aquela coisa, como diz a Umbanda, pode ser para todos, mas nem todos são para a Umbanda, né? E a mesma coisa é o tambor, né? O tambor ele pode ser para todos. Está acessível a todos. Exatamente, mas nem todos vão ser para o tambor. Porque exatamente esse sentido do conhecimento, da busca, do respeito, ele tem que partir de dentro para fora, né? E se tu não tem isso já, esses princípios contigo, não vai ser a religião que vai te impor, te ensinar, te dar o caminho, te dar a direção. Mas tem que ser uma coisa que já esteja, né, pelo menos o início, de dentro para fora, né? Esse conhecimento, essa busca, esse querer, né? Então, o que acontece? Muitos iniciam, muitos querem, muitos se encantam, mas são poucos aqueles que digo, não, isso realmente faz parte da minha existência, faz parte daquilo que eu... cultuo, daquilo que eu prego, da minha fé, da minha religiosidade, e é o que eu quero continuar fazendo. Então, realmente, são raros hoje as casas que conseguem ter um tamboreiro próprio seu, né? Porque cada vez mais, infelizmente, as pessoas têm outros compromissos, enfim, né? Aí abrange outras situações, mas cada vez mais tá mais difícil, né? E tá mais difícil também mulheres no tambor, né? Isso, bem importante essa pergunta que eu ia fazer. Hoje em dia, eu acho que... Eu sempre falo que o tambor, ele precisa muito do toque feminino, né? Aqui no Rio Grande do Sul, é uma coisa mais aceitável. Fora do Rio Grande do Sul, Norte, né, Nordeste, já existe um certo preconceito falando de casas de outros segmentos religiosos, né? Afros, né? Mas não dentro da Umbanda. A Umbanda, ela é uma religião livre que nos permite... Que ela permite, abraça, né? Exatamente, que ela nos permite tocar tanto com tamanha responsabilidade como qualquer outro homem. Então, infelizmente, ainda tem poucas. Existem algumas, né? Outras meninas, outras mulheres que tocam, mas ainda está faltando esse toque feminino das mulheres aí.